eles serão só aqueles que só a fachada de alguns terreno são protegidos por um sistema. Então, por exemplo, os CDAs, os centros temporários de economia, eles são treinados para ter emprego. Oi, Júlia. Oi, Júlia. Eu quero que você acha que é isso. Agora ele é uma coisa que está aqui para você.